Olá, boa noite para você que acompanha a programação da TV Câmara. Está no ar mais um Últimas Notícias. E nós começamos nosso jornal informando que na última terça-feira, dois projetos de lei foram aprovados e um deve retornar para as comissões. O Washington Luiz nos traz o resumo. Havendo venda o número legal, em nome de Deus e da Lei, declara abertos os trabalhos da presente sessão. Realizada no plenário da Câmara de Cubatão. A 13a sessão ordinária é a oitava extraordinária. Na última terça-feira, dia 9. Na ordem do dia, três projetos de lei estavam pautados. O de auxílio para a Guarda Civil Municipal, este aprovado em segunda discussão. O que reorganiza o serviço funerário no município, aprovado em segunda discussão, exceção extraordinária. E o projeto de lei. Sobre a celebração de convênio entre a Guarda Civil Municipal e a Companhia Municipal de Trânsito. Este projeto de lei retornou para as comissões porque foi apresentada em emenda por parte do vereador Rodrigo Alemão. No horário reservado à apresentação dos trabalhos, foi feita a leitura do relatório final de autoria do vereador Alessandro Oliveira, que averigou e apurou as condições de funcionamento do serviço de zoonoses e denúncia de maus tratos aos animais. O vereador Marcos Roberto Silvotinho pede, através de requerimento, que seja formada uma comissão especial de vereadores composta por três membros e que seja feito um ato solene para homenagear as raízes lusitanas existentes na cidade. E o vereador Alexandre Mendes Utopete Pede para que os órgãos competentes façam um estudo a fim de instalar brinquedos com acessibilidade nas áreas de lazer da cidade e que as UBSs da cidade funcionem 24 horas. Apresentei esse requerimento, veio de encontro com a população, fui procurado bastante a respeito dessa questão das unidades 24 horas, porque nos últimos anos a gente sabe que a gente viveu nesse momento de pandemia aí, o que aconteceu e a gente viu qual foi a dificuldade. Os munícipes serem atendidos. Então, por isso, apresentei esse requerimento, que é o um estudo. Hoje a gente não pode entender porquê, mas o amanhã, pode anotar o dia de hoje, que a população vai entender por que eu pedi esse requerimento 24 horas. Outro requerimento foi a questão das crianças deficientes, a porcentagem de 5% dos brinquedos para as crianças deficientes. A gente nota muito quando a gente vai no Parque Nelinas vê aquelas crianças deficientes que ficam só observando as crianças brincar sem poder brincar. Então, acredito que a administração vai tomar as providências o quanto mais rápido possível para poder adaptar esse brinquedo em todas as praças na cota de 5% para os deficientes. E o vereador Anderson Delana foi empossado nessa quarta-feira na Câmara Municipal. O parlamentar aproveitou a ocasião para reafirmar seu compromisso em atender os anseios da população. Tomou posse no gabinete do presidente da Câmara de Cubatão o vereador do Podemos Anderson Delana. Ele irá ocupar a vaga deixada com o falecimento do vereador Wilson Pio. O presidente Kleber do Cavaco o recebeu e o termo de posse foi lido. Simpatizantes e assessores do parlamentar estiveram prestigiando a solenidade, assim como a presidente do Podemos de Cubatão, Elaine Aparecida Ramos Salles. Segundo o vereador Anderson Delana, tomar posse neste momento é triste, mas com uma missão da responsabilidade. Na 17a legislatura nós realizamos um trabalho em todos os âmbitos, né? Educação, cultura, esporte, saúde. Mas agora o é um momento também que eu não fico tão contente, até mesmo pelo fato que nós estamos aqui devido ao falecimento de um grande amigo que fez parte aí da 17a legislatura, junto com o presidente. Então, não é um motivo de se alegrar. Por, dois motivos, por duas situações. Primeiro, falecimento do vereador Issupil. E segundo, que nós vamos ter uma responsabilidade muito grande. Na verdade, nós vamos estar representando 130 mil habitantes na cidade de Cubatão e nós temos que é, trabalhar em prol dos anseios desses cidadãos. Então, é muita responsabilidade. Com dedicação e lealdade, o meu mandato, respeitando a lei e promovendo o bem geral do município. Agora são 6h23 e a passagem de uma frente fria trouxe muita chuva e desde ontem praticamente não tivemos trégua. E amanhã, será que vem mais chuva por aí? A Rabena Soares é quem conta pra gente. A chuva deve persistir em Cubatão nesta quinta-feira. Estão previstas temperaturas entre os 25 e os 20 graus. A umidade do ar varia de 87 a 95% e os ventos sopram fracos durante todo o dia. E com base no aumento de casos de violência contra a mulher, a vereadora Jaque Barbosa apresentou um projeto de lei que cria o Dia Municipal de Combate ao Feminicídio. Várias mulheres têm sido assassinadas em todo o país. Esse tipo de assassinato recebeu o nome de feminicídio. O cenário atual é gravíssimo e existe tipos de feminicídio. A violência familiar ou doméstica e a discriminação da mulher ou menos preso. Vários casos recentes acabou chamando a atenção do poder público. A vereadora Jaque Barbosa apresentou um projeto de lei que está tramitando nas comissões para instituir o Dia Municipal de Combate ao Feminicídio. Eu acredito, tenho certeza que o feminicídio ele pode ser evitado. Nós é, temos diversas rodas de conversas com mulheres que sofrem algum tipo de violência. Hoje, no nosso país, nós temos 35 mulheres por minuto sendo violentadas, verbalmente ou fisicamente, e esses números eles conduzem ao feminicídio. Então, a gente precisa tratar aqui né, nesse início para que a mulher ela se sinta segura em denunciar para que ela consiga sair de dentro de casa e por isso nós temos tantas ações voltadas a esse combate como o auxílio aluguel para mulheres vítimas de violência o projeto de lei também que destina moradia para mulheres e vítimas de violência E agora eu protocolei recentemente na Câmara um projeto de lei criando aqui no nosso município o Dia Municipal de Combate ao Feminicídio nós precisamos de ações concretas da administração, da sociedade, de união. Não é momento para a gente dividir. É um momento para que a gente se una, administração, sociedade, para defender essas mulheres, para dar voz a muitas mulheres que hoje tiveram suas vozes interrompidas. É por elas que a gente luta, e este trabalho: nós temos esse projeto de lei apresentado agora, logo após o feminicídio da Ana Flávia, que aconteceu recentemente, agora dia 27 de abril, na nossa cidade. E nós seguimos militando, apresentando novos trabalhos e fazendo todas essas ações apresentando todas essas ações com afinco com garra para que a gente consiga combater reduzir os números de feminicídio que assolam aí as nossas mulheres o assunto agora é saúde os serviços oferecidos pelo saism foram apresentados aos aprendizes do camp os adolescentes foram instruídos também quanto à prevenção de doenças sexualmente transmissíveis e à gravidez indesejada Jovens aprendizes do Campo e Cubatão participaram de uma palestra ministrada pela chefe do SAISME, que é o Serviço de Atenção Integral à Saúde da Mulher, incorporado recentemente ao prédio da Policlínica no centro da cidade. O encontro serviu para que todos conhecessem a importância desse centro para a saúde da comunidade. Então, o que acontece, né? Muitas vezes você mora no município e você não conhece as possibilidades né, dos serviços que você tem dentro dele. O jovem, por ser um multiplicador dessa informação, né, de uma forma muito efetiva, ele tendo conhecimento, ele vai chegar em casa, ele vai falar para a mãe, ele vai falar para o pai, ele vai falar ali na roda de amigos, né, de conhecidos. E muitas vezes são serviços de extrema importância, até mesmo pela atual mudança, né, que aconteceu no município de unificar três serviços. E que muita gente desconhecia, né? Porque, mesmo sendo colocado em redes sociais, a gente sabe que o corre-corre do dia a dia, às vezes a pessoa precisa do serviço e não sabe onde ele está sendo situado no momento. Dentre os assuntos abordados, a palestrante reafirma o trabalho executado pelo órgão em favor do planejamento familiar essa parte da prevenção de uma gestação indesejada, né, porque a gente sabe que os índices de gravidez na adolescência são muito grandes, são alarmantes, a mortalidade também que não é só do município de Cubatão, em toda a Baixada, né, e a gente precisa é, traçar ações de prevenção e promoção de saúde, né. Então acho que nada melhor do que você poder estar vindo num campo, conversando com esses jovens e levando essa informação. Foi apresentado aos jovens o contraceptivo subdérmico Implanon, um método que se destaca por ser um dos mais eficazes atualmente, mas ainda não é possível atender a todos os públicos através dos programas de saúde. É um método que tem uma eficácia de cobertura muito grande, né? Que pode ser colocado e retirado a qualquer tempo então assim a mulher não precisa ter essa preocupação se ela se arrepender de ter inserido o, o implanon ela volta na unidade volta lá no saísme e aí ele vai ser retirado e ela vai poder engravidar normalmente né então assim hoje nós temos alguns critérios né infelizmente a gente ainda não consegue ter essa cobertura total para todas as mulheres que tenham interesse mas os adolescentes as adolescentes em questão né é, é Faz parte do público que tem esse direito, né? E é de extrema importância que elas tenham conhecimento e que elas busquem isso, porque com certeza a gente vai estar trabalhando em conjunto com a questão de mortalidade, com a questão dos altos índices de gravidez durante a adolescência. O vereador Tinho prestigiou o evento, destacando a importância do programa e a ideia de ampliação para que alcance o maior número de mulheres possível. Uh, uma palestra onde dá a possibilidade dos jovens e do adolescente ter o conhecimento do assunto, daquilo que pode ser feito para prevenir uh, uma gravidez indesejada, sem um planejamento uh, que é necessário. E aí a, a Andréa veio, se dispôs né, a, a vir até o camping, uh, primeiro que a gente precisa. É, quanto mais informação, melhor. Né? E o CAMP hoje é, é um lugar extremamente que tem essa importância, onde esses jovens, né, os adolescentes, consiga levar isso para os amigos, para a própria família, ah, para que os métodos que, são, que hoje existem né, para prevenção de, de, de evitar uma gravidez. Camisinha, o DIL, a pílula que é o anticoncepcional e agora a implantação do Implanon. Muitas dessas pessoas que são dependentes químicos né, de droga, de álcool ou de outras drogas é, têm essa dificuldade de ir até o UBS ou de ir até no próprio CAISMA, no pronto socorro. E aí nós vamos fazer diferente. Nós já estamos estudando a possibilidade de buscar recurso para que a gente faça um, um, um uh, para, a gente, para que a gente consiga atendê-las nesse local, né? Seria um consultório móvel. É claro que não é tão simples assim, né? Isso requer recurso, isso requer equipe técnica, mas nós estamos voltados para esse tipo de situação e empenhados para que isso aconteça o mais rápido possível. Ao final era possível ver que o resultado foi bastante positivo. Achei muito importante porque tem muita adolescente que não tem acesso a esse tipo de palestra, muitas meninas não conheciam em Planol, assim como eu e tem tem algumas amigas que são mãe e acabaram sendo mãe por conta de falta de conselho da parte da mãe, da parte de família e não se sentir aberta por ter esse tipo de conversa dentro de casa e acabou sendo muito importante porque pretendo colocar assim eu e como minhas amigas muito importante para as meninas e para nós homens também como parceiro é, de mulheres filhos também né, é transmitir essa informação né compartilhar com amigos com famílias com parceiras também Promovida pela Unipar, movimentou o Jardim Costa e Silva. Foi uma tarde inteira de atividades diversas para pessoas de todas as idades. Prestação de serviço, muitas brincadeiras e um dia especial dedicado à população. O Jardim Costa e Silva foi palco de mais uma ação social do CCC, Conselho Comunitário Consultivo da Unipar Cubatão. O um evento feito por diversas mãos e que movimenta toda a cidade, como explica Renato Silvestre, especialista de comunicação da Unipar. Assim, o mais importante é que essa é uma iniciativa que ela nasceu da própria vontade dos membros do nosso Conselho Comunitário Consultivo, que conta com a participação de moradores aqui do bairro. Então, uma ideia que surgiu deles, que chegou até a empresa, a gente abraçou isso em conjunto, em parceria com o CCC principalmente, mas também destaca muita parceria com a Prefeitura Municipal de Cubatão. É, e aí todos os outros parceiros e aliados aí que chegaram para somar e fizeram esse dia aqui um dia especial. É, é um dia onde a gente tem o objetivo de, na verdade, trazer informação, trazer serviços para a população, e entretenimento também para essa criançada e para todas as idades. É um pouco essa ideia. O voluntariado é um ponto forte da ação social, que tem em cada membro do conselho, um pouquinho de suas histórias e contribuição. E essas pessoas fazem toda a diferença. Era um desejo do meu coração, eu sou filha de assistente social, e eu queria muito que a Unipar fizesse uma ação que Estivesse mais próxima da comunidade, mostrar sua cara de uma maneira mais, mais gostosa, mais descontraída, através de uma ação social, que é algo que sempre fez parte da minha vida: né? ações sociais, o deslazer, estar é, tá mais próximo com informações. E isso foi crescendo, deu uma parada na pandemia e retornou agora. E eu estou muito feliz de verdade hoje de ver a comunidade aqui, de ver o pessoal da Unipar mais próximo da população e de ver que a população se sente acolhida, prestigiada. Eu estou no conselho há 10 anos, quero falar que eu tenho muito orgulho de fazer parte dessa, desse conselho dessa empresa conceituadíssima. E hoje foi um dia gratificante da ação social aqui no bairro, da vizinho da empresa, a população em peso participando. É um trabalho que tudo vale a pena quando a alma não é pequena e eu estou adorando fazer parte desse projeto. Parabenizar a Unipar, aos parceiros que estiveram aqui hoje, a todo o bairro que participou em peso. A gente só tem que agradecer e eu estou muito feliz em fazer parte desse conselho, dessa empresa que, que me acolheu, que me respeita, que reconhece o meu trabalho como voluntária e principalmente pela gratidão de todos. O número de pessoas que passam por cada ação só aumenta. E é a prova que essa aproximação entre a população e as empresas da cidade só reforçam que este é o caminho para uma parceria de sucesso. É muito importante esse tipo de evento porque aproxima a comunidade com a fábrica, né? Com a Unipar Cabo Cloro, que é um parceiro do Jardim Conselho há muito tempo. E o pessoal do Conselho que vem se empenhando direto em divulgar as ações da um impacto na nossa comunidade. Então é muito importante esse tipo de evento, conscientização dos moradores, onde agrega todos os parceiros da Prefeitura Municipal também, que está nos, está nos ajudando também aqui. Eu, como líder comunitário, só tenho que agradecer a todos os parceiros que estão nesse evento hoje. A ação contou com a conscientização ambiental, saúde, beleza, teatro, música, espaço kids, além da adoção de animais. Os né? São legal e queria adotar um também, né, mas não tô com meu RG aqui. O Samuel se divertiu muito e aproveitou cada instante. Do evento, eu achei legal, né? Eu curti muito. Só não comi ainda, né? Mas vou ver se eu tiro um tempo para comer. Nossa, eu gostei muito. Era muito legal, muito criativo para quem pensou. E é isso. Agora são 6h37, é chegado o momento do esporte. Aqui no Últimas Notícias, afinal, Capoeira é esporte, é dança, é cultura e a Associação de Capoeira Meninos Guerreiros realizou mais um batizado. O projeto conta com o apoio do vereador Topete por meio de emenda parlamentar. Um dia especial para as crianças e jovens da Vila Esperança. Neste último sábado, a Associação de Capoeira Meninos Guerreiros realizou mais uma cerimônia de batizado. Sempre presente e apoiador do projeto, o vereador Alexandre Mendes da Silva, o topete, participou do evento e destacou a importância da capoeira no dia a dia das crianças e o seu empenho como parlamentar no incentivo ao esporte. Quero desde já agradecer todos os organizadores desse batizado, o mestre Tabu, o mestre Arnaldo, o mestre André, por esse convite. É muito importante para mim estar participando esse dia de hoje, num projeto que eu venho ajudando essas entidades, que tem os Meninos Guerreiros lá do Bolsão e a entidade aqui da Vida e Esperança também, da Sociedade de Melhoramento. Em nome do presidente Dutch, também me procurou e a gente vem ajudando no, no, no possível. É muito gratificante você ver as crianças nessa faixa etária participando do batizado, que pode ser o nosso futuros atleta da cidade de Cubatão, né? Quem sabe? Através de um batizado desse e já desde pequeno crescendo na capoeira. Então é muito importante para mim participar desse projeto. Sempre estou aqui para ajudar as entidades no social, ou que seja também através de emenda minha, para poder ver o crescimento dessas entidades aqui dentro da Vila da Esperança e como no Bolsão também. Muito feliz ver os amigos da antiga, né, que fui cumprimentado aqui, ver os pais, tudo elogiando uh, o trabalho do mestre Arnaldo, que a gente vê que é o. Professor que se dedica é, quase todos os dias aqui na entidade, ou na Sociedade de Melhoramento, ou aqui na, na sede aqui deles também, fazendo esse trabalho com criança. Os professores Mestre Arnaldo e Mestre Tabu destacaram o quanto a capoeira tem transformado a vida das crianças atendidas pelo projeto e a importância da dedicação e comprometimento dos alunos. Estou feliz dando aula para eles, ajudando a família, né? Não deixa, é o tempo que eles passam comigo, eles passam fora da rua, né, evitando de aprender coisas erradas. Hoje eles estão sendo 23 alunos sendo graduado graduados, né, pegando sua graduaçãozinha, para que eles cheguem a seguir com respeito né, e ter responsabilidade. Porque a capoeira ela tem uma disciplina, né? ela tem um desenvolvimento e um respeito. Para você, você entrar na capoeira, você tem que ter um, uma nota boa no colégio. Né? Então é um desenvolvimento muito, muito bom que temos e as crianças começam a entender o respeito pelo professor, o mesmo respeito que ele tem pela mãe, porque a educação que a gente tira daqui da capoeira, leva pra, eles levam para casa. Agora, sobre o batizado, isso é bom, por quê? Porque o batizado é onde as crianças veem que o desenvolvimento deles está evoluindo. Né? Depois de um ano, dois anos, eles vêm para cá para fazer, amarrar um cordão na cintura e saber que ele está sendo, que ele está numa evolução boa na capoeira, entendeu? Cada ano que vai passando, ele vai evoluindo e se dedicando mais à capoeira. O presidente do bairro da Vila Esperança, Luciano Leal Dutti, abriu as portas da Associação de Melhoramentos do Bairro e hoje colhe os frutos de um projeto que provou estar no caminho certo. E vem ganhando a cada dia mais o respeito e o apoio da comunidade. Como você pode ver, né? Isso daqui foi um sucesso, um projeto que veio do bolsão da Meninos Guerreiro, hoje em parceria com a Sede de da Vila Esperança. Então, né? eu quero deixar um agradecimento do mestre Arnaldo e todos os mestres, agradecer o parceiro, o vereador Topete, que veio sumando junto com nós, né? Como você vê hoje aqui, os pais, a população, todo mundo veio é um evento, né? Que nem eu falo para todo mundo: capoeira é esporte, capoeira salva a vida, tiramos muitas crianças hoje da rua. Hoje temos aqui, atendemos as crianças de segunda a sexta-feira, você vê, né? Então um professor que é comprometido com as nossas crianças. Né? Então, assim, então a população só quer ganhar com isso e que esse projeto siga por muito, muito tempo no nosso bairro e nos bairros vizinhos também, para tirar as crianças da rua. As últimas notícias dessa quarta-feira fica por aqui. Uma boa noite para você e até amanhã.